Manuário da Justiça é o Manual do Usuário da Justiça Brasileira. Ele nasceu há mais de 10 anos como Anuário da Justiça Brasil, uma edição que tratava da cúpula do Judiciário Brasileiro. Ao longo dos anos foi se multiplicando e assim surgiu o Anuário da Justiça Federal, o Anuário de São Paulo, o Anuário do Rio de Janeiro e o Justice Yearbook, a versão em inglês do Anuário da Justiça Brasil. Recentemente, cada versão do anuário ganhou também uma versão digital que pode ser acessada pela internet de qualquer lugar e em qualquer plataforma. O anuário fala da justiça pelo seu lado prático. Para isso, mostra como está organizado o tribunal, como ele funciona e quem são as pessoas que o compõem. O advogado que está indo ao tribunal para defender seu cliente vai consultar o anuário para saber quem é o juiz que vai julgá-lo, qual a sua formação acadêmica, qual sua trajetória profissional e, o mais importante, vai saber como ele se posiciona diante de importantes questões jurídicas. O anuário foi feito para advogados em primeiro lugar, mas é lido e consultado por ministros, juízes, procuradores, empresários, jornalistas, professores e estudantes. Também é um veículo poderoso para tornar visível para a comunidade jurídica a empresa ou o produto de seus anunciantes. A revista eletrônica Consultor Jurídico, que há mais de 20 anos acumula e distribui conhecimento sobre o judiciário brasileiro, oferece sua equipe de jornalistas para a produção dos anuários. Contamos também com a ajuda de ministros, desembargadores, advogados e procuradores, além dos nossos anunciantes e parceiros. Bem-vindos à TV Conjur. Começa agora mais um programa da série sobre as regras emergenciais que estão sendo adotadas para enfrentar a calamidade pública. Trataremos hoje dos reflexos jurídicos da crise no plano internacional público e privado. É possível falar em reparações? As restrições ao trânsito migratório e de turista podem ser mantidas depois que a pandemia sossegar? A trajetória dará força à xenofobia que já vinha crescendo antes da epidemia? Qual a experiência do Mercosul com este teste dramático? Em outras palavras, o mundo será o mesmo depois dessa experiência? Este é o nosso 21º programa. O seminário já soma uma plateia de 350 mil espectadores e cresce a cada dia. Agradecemos a audiência e aos nossos convidados. Desde logo, passo a palavra ao curador do evento e apresentador deste programa, o professor da USP, Otávio Luiz Rodrigues. Por favor, professor. Muito bom dia a quem está nos acompanhando. Obrigado, Liliane. A TV Conjur e a Rede de Direito Civil Contemporâneo inauguram mais um programa da série Saída de Emergência, desta vez sobre o direito internacional. Temos aqui um time de especialistas renomados, né, na temática do direito internacional público, direito internacional privado, direito comparado, direito constitucional. Eu agradeço a todos que aceitaram o convite e cumprimento a quem nos acompanha. Inicio a nossa primeira rodada indagando ao professor Valério Mazzuoli, da Universidade Federal de Mato Grosso, um grande especialista em direito internacional, com várias obras publicadas, sobre um tema que causou um grande impacto na literatura jurídica recente, a partir de um artigo seu, publicado na Revista de Direito Civil Contemporâneo, e que está em vias de publicação em inglês em outros países, sobre um tema muito espinhoso, mas que é importante que ele seja enfrentado. Professor Valério Mazzuoli, haveria como se estabelecer algum nível de responsabilidade no âmbito do direito internacional para países, eu vou usar o plural, poderíamos usar o singular, mas para países que, de algum modo, contribuíram para a disseminação da pandemia, gerando evidentes externalidades econômicas que colapsaram ou estão prestes a colapsar, a fazer com que colapse a economia de vários estados nacionais? Professor Valério, muito obrigado, bem-vindo. Queremos ouvi-lo sobre esse tema
tão interessante. Bom dia, professor Otávio. Bom dia a todos e todas, os meus colegas aqui de bancada, ministra Elizabeth, José Augusto, Marcílio. É um prazer estar aqui na TV Conjur com todos vocês, falando desse tema tão importante que é o direito internacional em debate e todos esses problemas gerados por esse susto que a humanidade levou, que foi essa pandemia da Covid-19. Bom, à luz do direito internacional público, é certo que há um tratado que regula esse tema, e esse tratado internacional, não obstante não se nominar tratado, ele chama Regulamento Sanitário Internacional. Ele é uma norma de 2005, promulgada pela Organização Mundial de Saúde e ratificada pelos Estados. Isso é importante. Os países ratificaram esse tratado internacional, trouxeram ao seu direito interno para aprovação, e no Brasil é promulgado e publicado no Diário Oficial da União, e na China também. A China é parte formalmente do regulamento sanitário. E a pedra de toque do regulamento sanitário internacional, que é o pilar de todo o sistema protetivo da saúde humana em termos da Organização Mundial de Saúde, a pedra de toque, a pedra fundamental, conota o dever de informar. O dever de informar é o pilar mestre do regulamento sanitário internacional. Ocorre que esse dever de informar vem previsto no regulamento, e o dispositivo é o artigo 7º, que vai dizer o seguinte, que qualquer evento novo e ainda não conhecido, nascido num determinado estado, e aqui interessante, independentemente de sua origem, poderia não ter nascido na China, provindo da República Popular da China, deve ser informado à organização no prazo estabelecido pelo artigo anterior. O artigo anterior é o artigo 6º, quando se vai à leitura do artigo 6º, ele coloca um prazo absolutamente exíguo para essa informação, que são 24 horas. Ou seja, os regulamentos, disposições e a junção desse mosaico normativo do Regulamento Sanitário Internacional com as próprias normas soft law da organização sob o guarda-chuva, sob o framework, essa umbrella da Constituição da Organização Mundial de Saúde, impõe ao Estado o dever de informar no prazo de 24 horas. Antes que se descubra a cadeia do vírus, antes que se descubra a origem do vírus, antes de tudo isso. O que levou o mundo a um certo colapso, porque a China demorou mais de 2 semanas para informar. Ainda que avisasse em 48 horas, ainda que atrasasse 1 ou 2 dias, talvez não seria tanto esse problema mundial. Só que do dia 30 de dezembro de 2019, o mundo foi saber verdadeiramente que existia um vírus lá pelo dia que se contamina de pessoa a pessoa, esse é o grande problema, no dia 20, imagine, no dia 20, 21 de janeiro de 2020. Até esse momento, 6 milhões de pessoas tinham saído de Wuhan e aí a Itália se contaminou inteira e aí propagou para o mundo inteiro também, o que levou a própria organização, num relatório número 8º, se não me falha a memória, dizer, olha, nós erramos, e aí tem que ver uma certa também responsabilidade, ainda está cedo para isso, mas a organização ela não colocou qualquer sanção, ela não emitiu uma nota dizendo que a República da China estava errada em não ter avisado o mundo no tempo hábil, dizendo no seu relatório que, olha, nós erramos, a nossa primeira medida foi avisar o mundo de que essa endemia, que se transformou em epidemia e agora uma pandemia transnacional, era moderada. Não é moderada. Lá no relatório 7º, 8º, ela vai dizer, aquele nosso relatório dos dias 12, 13, 14, 15 de janeiro estava errado e essa pandemia não é moderada, ela é gravíssima no mundo todo. E aí já tinha se espalhado a coisa. Então, houve violação, não há dúvida, do Regulamento Sanitário Internacional. A pergunta é, a China, avisando ou não avisando o mundo, a pandemia sairia de controle? Ela poderia usar o Instituto da Força Maior? Ela até poderia usar o Instituto da Força Maior, porque a Força Maior no direito internacional é um evento que sai do controle do Estado. Exemplo clássico, uma aeronave em tempo de guerra sobrevoando um outro Estado, não pode, sem autorização, mas um cataclisma, um evento da natureza, ou o piloto joga a aeronave enche no chão e mata todo mundo dentro, ou ele atravessa o território da Ucrânia,
etc. Com força maior, o Estado não vai ser punido porque invadiu a soberania de outro território. Parece que a pandemia é uma questão também que se alastra e não se conseguiria ter contenção desse vírus. Acontece que essa alegação talvez a China não possa ter porque violou o dever de informar. Quer dizer, ela até poderia, mas ela, de certa maneira... E olha, e a China não é um monstro, a China tem ajudado o mundo inteiro, a China tem feito pelos países o que muitos países não fariam, efetivamente. Mas que houve uma violação do regulamento sanitário, não há dúvida, e ela mesma já consentiu que houve. Agora, como responsabilizar? Teria duas hipóteses, duas lentes. A primeira lente é o que os Estados Unidos vem fazendo, entrando com class actions e essas ações, demandando a China internamente, eventual, se logra êxito, penhora um bem chinês e tenta se refazer com aquele bem, o que eu creio que não vai dar certo. No Brasil, isso é impossível, tecnicamente, a jurisprudência sólida do STJ, a jurisprudência sólida do STF e jurisprudência do caso Ferrini, 2012, da Corte Internacional de Justiça. Não se demanda uma soberania, né, parem, parem, non habe iudicium, non habe iurisdictionis. Não há jurisdição entre iguais, então sobraria o acesso à Corte Internacional de Justiça. Onde que está previsto isso? No artigo 75 da Constituição do OMS. O artigo 75, ele vai dizer qualquer controvérsia relativa à saúde tem que ser levada à Corte Internacional de Justiça. E para isso, ele coloca duas condições, isso é importante rapidamente de explicar. A primeira condição, primeiro, chame o seu Estado que violou o seu sistema sanitário, que, portanto, lhe trouxe prejuízos, no caso, econômicos e milhares de vidas humanas em todos os países, para uma negociação. Não frutífera a negociação, provoque a Assembleia Mundial da Saúde. Alguns dizem que a Assembleia Mundial da Saúde é uma babel. Não se sabe o que acontece ali dentro, talvez se resolva o problema nunca. E depois, então, dessas duas medidas, venham à Corte Internacional de Justiça. Nesse estudo, que publicado na Revista Direito Civil Contemporâneo, que já está online, mas sai a revista agora, nos próximos meses, mas já está disponível na RT Online, eu fui pesquisar a jurisprudência da Corte Internacional de Justiça. E lá no caso do Congo versus Ruanda, lá no famoso caso da República Democrática do Congo versus Ruanda, dos conflitos armados na República Democrática do Congo, o Congo alegou, dentre outros, a questão não tinha a ver com isso, era conflito armado, mas o Congo alegou, dentre outros, o artigo 75. E a corte disse, Congo, o seu Estado não foi requerer uma negociação preliminar e tampouco provocou a Assembleia da Saúde. Então, nós não vamos utilizar o artigo 75 por este motivo, mas ela validou o artigo 75. Ela disse, cumpridas as condições, o artigo é válido. Então, temos um precedente muito interessante, professor Otávio. Muito interessante que a corte valida formalmente o artigo 75. E o que é melhor? Agora, no final de 2019, no famosíssimo caso, está em objeções preliminares, Federação Rússia versus Ucrânia, o famoso caso que está sob a jurisdição da corte, sob a Convenção Internacional sobre todas as formas de discriminação racial, está sendo discutido lá e foi discutido o artigo 22 da Convenção de Discriminação Racial. O que isso tem a ver com organização da saúde? Nada, mas o que interessa é a fórmula. O artigo 22 diz o seguinte, para provocar a jurisdição da Corte Nacional de Justiça, dois requisitos. Primeiro, uma negociação entre Estados. Não logrou êxito. Segundo, provoque o comitê do Pacto de Discriminação Racial. E a Corte Nacional de Justiça disse, esses requisitos não são cumulativos. Basta provocar um ou outro. Ou seja, a minha conclusão do estudo, a corte teria que seguir a sua mesma jurisprudência no artigo 75, porque ele é formalmente idêntico ao artigo 22 da Convenção de Discriminação Racial. Então, neste caso, uma boa advocacia, um bom litígio, cumprido as normas do diligent, de compliance, que necessitam para levar um caso ao Tribunal Internacional, bastaria convocar a China para uma negociação preliminar, e para que se pudesse levar essa demanda à corte. Claro que isso é mais teórico do que prático. Eu acho muito difícil um Estado levar um outro à Corte Nacional de Justiça, porque epidemias e pandemias podem nascer em qualquer lugar. Mas acontece que aí o caso seria mais de narrativa. Eu acho que a narrativa seria muito interessante em discutir até que ponto, doravante, o nosso futuro comum não estaria comprometido, lembrando também que a China é membro permanente do Conselho de Segurança da ONU, eventualmente o não cumprimento de sentença, ela poderia
vetar até uma decisão do Conselho. Mas, em suma, em largas, não temos muito tempo, mas de maneira genérica, esse seria o caminho do processamento do Estado por epidemias e pandemias transnacionais perante a jurisdição das Nações Unidas, se não se parte para as class actions no Brasil, não daria, como alguns países, algumas soberanias têm procedido. Obrigado, professor Valério. A sua resposta também atendeu a um questionamento da Júlia Marçal, que está nos acompanhando. Eu queria só lhe pedir que reiterasse a informação. Como as pessoas podem ter acesso ao seu artigo publicado na Revista de Direito Civil Contemporâneo, que aborda este tema? Nosso artigo está lá na RT Online e agora, nesse período de pandemia, a editora Revista dos Tribunais, ela franqueou para assinantes e não para não assinantes todo o acesso dela graciosamente. Então, basta acessar a plataforma da RT Online, se cadastrar e encontrar o artigo. Mas quem também, nas minhas redes sociais, no meu Twitter, eu disponibilizei o link, vocês vão achar facilmente, para diretamente entrar na página da revista e baixar o PDF desse estudo, do qual Obrigado. Eu já agradeço de antemão, que foi publicado pela mão de ouro do professor Otávio Luiz Rodrigues Júnior. Obrigado, professor Valério. Agora eu convido o nosso queridíssimo colega, amigo, professor José Augusto Fontoura Costa, professor de Direito Internacional da Universidade de São Paulo, para tratar de um tema lateral, mas que, de algum modo, dialoga com a primeira abordagem do nosso programa. Professor José Augusto, nós temos hoje, em vários jornais, notícias por vários dias, de problemas na importação de equipamentos indispensáveis ao tratamento da Covid-19. A China, ela tem uma situação não de monopólio, mas de uma produção em percentuais altíssimos desses equipamentos. E tanto lá quanto em outros países produtores, tem havido situações que no direito civil são qualificadas como quebra contratual, resolução culposa, quebra eficiente do contrato, situações que geram para os compradores diversos problemas, mas que precisam de uma solução jurídica. Nessas hipóteses, professor Fontoura, qual a sua visão, quais os mecanismos e remédios necessários ou disponíveis para solucionar esse grave problema, especialmente agravado por milhares de pessoas que dependem desses equipamentos? Muito obrigado por ter aceito o nosso convite. Muito obrigado, professor Otávio, querido amigo. Uma satisfação estar com você aqui, ainda que em meio virtual, bem como com o Marcílio, com o Valério e com a ministra Elizabeth, que eu tenho o prazer de conhecer nessa ocasião. O programa Saída de Emergência aí fazendo um grande sucesso, atingindo grande público. Eu queria tratar brevemente desse tema sob a ótica da chamada quebra eficiente do contrato. O que é a quebra eficiente do contrato? É mais ou menos a ideia de que, estando o contrato ainda sem serem cumpridas as suas obrigações, é melhor para todo mundo se eu quebrar o contrato para obter um benefício maior. Como assim? Digamos que eu vendi ao professor Otávio um respirador por $5.000. E o professor Valério vem e me oferece $7.000 pelo mesmo respirador. O que eu faço? Deixo de entregar ao professor Otávio, entrego para o Valério, e desses $7.000 que o professor Valério me paga, eu dou, digamos, $1.000 de compensação para o professor Otávio. Ou seja, todo mundo ficou, de alguma forma, mais feliz, porque o professor Otávio dava pelo equipamento $5.000 e ficou com 6, os 5 que não pagou, mais um que eu lhe paguei. Eu, porque ganhei $6.000, fiquei mais feliz do que com 5, e o professor Valério, porque pagou o que queria pelo equipamento. Ou seja, uma situação de quebra eficiente seria uma situação que levaria a todos os participantes da relação a uma situação melhor. Se fala muito da quebra eficiente nos Estados Unidos, na Inglaterra, em sistemas do chamado direito anglo-americano ou de common law, porque nesses países é praticamente inexistente a possibilidade de você fazer a execução específica da obrigação contratual.
E como você sempre resolve em perdas e danos, haveria aí na situação da quebra eficiente até uma tendência dos tribunais a não exigir danos muito elevados em razão aí da quebra eficiente. Eu quero falar brevemente aqui de quais seriam as soluções adotadas em dois importantes instrumentos internacionais. A Convenção de Viena de 1980 sobre compra e venda internacional de bens móveis e os princípios da UNIDROIT. A Convenção de Viena, ela não chega a estabelecer com clareza a ideia da execução específica. Na verdade, ela prevê a execução específica, mas ela diz que o país do tribunal não é obrigado a executar especificamente, a menos que exista um remédio idêntico, um remédio similar no seu direito interno. Portanto, eu estaria dependente do direito interno do tribunal para saber se eu tenho ou não tenho execução específica. Isso nos levaria a uma ideia de que aí eu não consigo forçar especificamente a execução específica e, portanto, eu tenho uma situação onde é possível a quebra eficiente. Então, se eu deixei de entregar o equipamento ao professor Otávio para entregar ao professor Valério, quebrou eficiente a uma compensação um pouco superior ao valor do contrato já seria suficiente para justificar essa queda. Por outro lado, os princípios da UNIDROIT sobre os contratos internacionais, que é um documento não vinculante, ao contrário da Convenção de Viena, que é um documento vinculante para o Brasil e no Brasil, porque a partir de 1º de abril de 2014, ela ganhou vigor interno, portanto deve ser, de outubro, 1º de abril foi vigor internacional, vigor interno foi em outubro, mas a partir de outubro de 2014 ela passou a vigorar internamente no Brasil, então isso vincularia os compradores e os vendedores brasileiros. Observe-se, inclusive se esse comprador ou vendedor é o Estado. Okay? Não há na convenção nenhuma limitação para que o Estado, quando atuando em os negócios, quando atuando no mesmo patamar de um ator privado, faça essas aquisições. Eu posso até discutir se a aquisição feita numa licitação brasileira está ou não está no campo do os negócios. Mas se eu vou a um fornecedor estrangeiro, como Estado brasileiro, e faço aí a compra, sem qualquer procedimento que deixe claro que essa é uma compra administrativa, etc., estou me equiparando e, portanto, também vinculado por essas convenções. Os princípios não têm essa vinculação clara de direito internacional. Entretanto, eles têm sido crescentemente utilizados, principalmente em arbitragens internacionais, que têm empregado os princípios da UNIDROIT como um instrumento de norma suplementar ao direito que eventualmente seja aplicado, quando não ao próprio direito aplicado. Como é que os princípios do UNIDROIT tratam da quebra eficiente? Em princípio, eles afastam a quebra eficiente. Por quê? Porque o inadimplemento contratual ele vai implicar a possibilidade de exigência de execução específica. Isso está no artigo 722 dos princípios. E essa execução específica ela só pode ser negada se o quê? Se a prestação for impossível, se a prestação for muito onerosa para o devedor, se o credor puder, com razoável facilidade, conseguir esse bem de uma outra fonte, comprei ao Otávio 10 toneladas de soja, não me entregou, eu compro do Marcílio as 10 toneladas de soja, tem um mercado amplo para isso. Ou se há um caráter pessoal, ou se houve um atraso no aviso da inexecução. Nenhuma dessas hipóteses estaria presente nisso. Quando isso não acontece, mesmo que o tribunal não consiga provocar mano militare a execução específica, ele vai fazer o quê? Vai utilizar multa e astrente. Multa e astrente não dedutível do perdas e danos. E, portanto, ele consegue criar uma situação de um estresse financeiro que vai acabar levando a outra parte ao cumprimento forçado da obrigação. Interessante, um instrumento internacional, portanto, que sendo aplicável a esse tipo de contrato, nos daria essa solução, uma solução ágil, uma solução importante para uma situação em que os próprios danos são imprevisíveis, os danos são de uma dimensão
particularmente quando atinge a vida humana, que, cujo cálculo é impossível. Era isso, Otávio, que eu tinha a dizer, mas não quero ultrapassar aqui o tempo que me foi concedido. Muito bem, Zé Augusto. A sua manifestação, ela realmente é uma fala que liga temas de direito civil, que para nós são muito caros, e dependerá também de uma visão até meta-jurídica, né, sobre uma prevalência de uma análise econômica dessas condutas ou de uma prevalência do caráter normativo, que vai sancionar a quebra contratual, ainda que beneficiada por tais circunstâncias. Mas, mantendo no campo da responsabilidade delitual e da responsabilidade contratual, agora nós avançamos para uma responsabilidade internacional dos Estados. E por isso que eu dirijo a pergunta à nossa queridíssima amiga, ministra Elizabeth Rocha, do Superior Tribunal Militar, e também professora do programa de pós-graduação da Uniceub em Brasília. Ministra, nós temos uma discussão que não é trivial, em vários países, inclusive no Brasil, sobre uma omissão do Estado em seus diferentes níveis federativos no que concerne a políticas públicas de saúde e o modo como essas políticas públicas estão sendo implementadas ou não estão sendo implementadas. Haveria hipótese de uma responsabilização internacional desses Estados, inclusive com recurso ao sistema interamericano de direitos humanos? Obrigado, ministra. Queremos ouvi-la com muito interesse sobre esse aspecto muito peculiar do direito internacional. Ministra, eu acho que a senhora está sem som. Você tem como ligar o som dela, o Newton? O botão do microfone fica embaixo à esquerda da tela. Embaixo. Agora sim, ministra. Funcionou? Isso, estamos lhe ouvindo. Bom, então, eu agradeço, professor Otávio Luiz, o convite para participar deste programa. Cumprimento os meus colegas, né, de discussão, professor José Augusto, professor Valério Mazzuoli, professor Marcílio Franca. E digo que todos nós sabemos que a sociedade mundial, após a Segunda Guerra, ela aderiu ao multilateralismo e à centralização das discussões internacionais em organizações e instituições transnacionais como a estratégia de preservação da paz e de desenvolvimento das nações. E neste atual panorama pandêmico que vivemos, a Organização Mundial de Saúde é uma agência especializada da ONU e se destaca pela expertise e pelo progresso comum da humanidade, sobretudo à vista do alto contágio da Covid-19, que já contabiliza mais de 300 mil mortos no globo e no Brasil. Até as estatísticas oficiais que foram lançadas ontem, mais de 27 mil perdas de vidas de brasileiros e brasileiras. E desafia ainda projeções muito mais trágicas. Então, em razão do ineditismo da doença, né, e o professor Valério colocou muito bem, houve uma descoordenação, talvez até um descumprimento do regulamento sanitário em países cuja discricionariedade acabou por elevar essa transmissão virótica em alto nível. Os líderes políticos foram, evidentemente, surpreendidos de todas as partes, de todas as matrizes ideológicas, pelos efeitos devastadores desse inimigo invisível que é o novo coronavírus. E, por isso, a OMS se sobreleva como essencial, exatamente para poder coordenar ações globais com foco em medidas locais. Então, ela é calcada em estudos científicos, em dados estatísticos que as nações que obtiveram e obtêm resultados favoráveis e desfavoráveis de combate à doença
assaram a ela, e daí institui a OMS protocolos de combate, né, e se destaca, entendo eu, como uma régua que deve medir essas ações pandêmicas, epidemiológicas dos estados. Bem, ocorre que em alguns países, não é, como o Brasil, lamentavelmente, está havendo uma série de resistências por parte do chefe de Estado que sopesam outros interesses ou outros métodos de combate a esse vírus mortal. Nós reconhecemos, né, que esse conceito de soberania absoluta e de domínio reservado às estatalidades está sendo cada vez mais mitigado nessa pós-modernidade, sobretudo diante de direitos humanos, né? E daí esse velho discurso de que os organismos internacionais apenas estabelecem recomendações que normalmente eram ignoradas pelos estados, né? Principalmente tendo em vista a debilidade dessas resoluções, ela se esvai, esse discurso se esvai. E se esvai, sobretudo, e aqui respondendo diretamente sua pergunta, professor Otávio, né, especificamente no Brasil, porque foi internalizado, por meio do decreto 26.042, de 1948, os atos firmados em Nova York em julho de 1946, por ocasião da Conferência Internacional de Saúde. Então, eu relembro que o Brasil se obrigou a acatar o Pacto Internacional de Direitos Econômicos, Sociais e Culturais, que proclama o direito à saúde como um dever dos Estados-partes para com os seus cidadãos. E no bojo vem o Comentário Geral 14 do Comitê de Direitos Econômicos e Sociais, que consagra adesão às diretrizes da OMS. O próprio Supremo Tribunal Federal, nas ADIs 6341 e 6343 e na ADPF 672, quando deferiu aos cautelares e apreciou essa crise federativa que se instalou entre a União, os Estados-membros e os municípios em razão das medidas impostas pelo governo federal, né, e em razão também da força cogente do decreto, especificou que nós devemos cumprir as determinações que o decreto internalizado na positividade doméstica determina. E eu ainda digo mais, professor Otávio, eu digo que se mesmo que o decreto não tivesse sido incorporado à positividade pátria, ele seria alcançado pelo parágrafo 2º do artigo 5º da Constituição Federal. Então, em primeiro lugar, não houve, né, uma flexibilização das legislações internas no nosso país. O que houve, sim, foi valores comuns em normas jus cogens, né, que estão reproduzidas em textos internacionais, normas que são de caráter supranacional, mas que também incidem, né, pela sua força normativa dentro da nossa positividade vigente, e que perspectivam um direito internacional multinível e manejam diretamente com os direitos humanos que foram fundamentalizados e clausulados como pétreos pela Carta de 88. Então, o que eu entendo é que é possível, sim, né, como o professor Valério Mazzuoli, inclusive, colocou, a ideia da responsabilidade internacional. Né, porque o Estado perpetrador, que gera um ilícito, que gera um ilícito ou que gera danos a um indivíduo, a um outro Estado, a um organismo internacional, e no caso, especificamente, a população brasileira, ele deve prestar uma reparação adequada. E o professor Valério, eu estava aguardando o professor Valério ansiosamente esse seu artigo, porque eu tinha lido, né, que o senhor já tinha escrito 35 páginas, esperava o momento adequado para publicá-lo. Fico feliz de saber, né, que essa publicação já saiu, porque vou lê-lo com todo o interesse. Para a responsabilização, né, falta, é importante e é necessário uma insuficiência de zelo e uma falta de diligência no tocante à preservação da ordem pública ou da garantia da segurança da população que os Estados-partes, efetivamente, no caso do Brasil, se obrigou a acatar. Né? E claro que nós não estamos falando de uma responsabilização objetiva que prescinde de apuração. Né? O direito da gente, salvo especiais casos tópicos que estão disciplinados em convenções, admite, sim, e prestigia os postulados do devido processo legal. Então, professor Otávio, para se configurar a responsabilidade de um sujeito internacional, é necessário a ocorrência de três elementos. Que o ato
internacionalmente ilícito se traduza numa violação de uma obrigação internacional, e, lamentavelmente, isso tem se delineado no cenário político brasileiro, né? Que haja imputabilidade, que é a possibilidade de se atribuir a conduta ilícita a um sujeito internacional, e que haja o dano ou prejuízo, que pode ser moral e patrimonial, e perdas de vidas, é um patrimônio que não se tem nem como mesurar em termos de reparação. Muito bem, os países que ratificaram esses tratados internacionais, como o Brasil de Direitos Humanos, como o Pacto Internacional de Direitos Civis e Políticos da ONU, a Convenção Interamericana de Direitos Humanos e o Pacto de São José da Costa Rica, têm sim, professor, a obrigação moral e a obrigação jurídica inderrogável de proteger, né, o mais supremo dos direitos, que é o direito à vida. E ter direito à vida, segundo a observação geral do artigo número 36 do Comitê de Direitos Humanos das Nações Unidas, significa que ninguém pode ser objeto de ações ou omissões que causem ou possam causar uma morte não natural ou prematura e o direito a desfrutar de uma vida digna, como eu falei, né, o Estado se comprometeu a observar. Então, com certeza, professor Otávio, respondendo a sua pergunta, né, os Estados poderão responder, sim, não apenas os Estados, entendo eu, mas também os chefes de Estado poderão responder, né, na Corte Internacional de Justiça da Haia, porque não há responsabilização pessoal na Corte Interamericana de Direitos Humanos, a depender da sua atuação sabidamente equivocada para evitar a propagação do vírus, ou então da sua omissão em políticas públicas inadequadas. Ou seja, ele vai responder pela desídia de atuação junto à sociedade. Muito bem, ministra. Muito obrigado pela sua manifestação. E agora, fechando o primeiro bloco, nós passamos do direito internacional, no sentido estrito, para o direito da integração. Temos aqui o professor Marcílio Toscano Franca Filho, professor da Universidade Federal da Paraíba, procurador do Tribunal de Contas do Estado da Paraíba, mas, para nosso orgulho, de todos nós brasileiros, ele é árbitro suplente do Tribunal Permanente de Revisão do Mercosul. E, portanto, ele vai nos trazer uma palavra agora sobre como o Mercosul tem reagido à pandemia. Quais são as grandes questões hoje envolvendo o Mercosul, os seus tratados e os seus atos de natureza convencional, e a conduta dos Estados-membros diante da pandemia. Essa é uma questão muito importante, especialmente pelo que nós temos lido das notícias dos jornais sobre restrições de acesso a nacionais brasileiros a outros países, situações de tratamento diferenciado. Será que isso tem alguma forma, de alguma forma, infringe os regulamentos do Mercosul? Professor Marcílio, muito obrigado, queremos ouvir. Muito obrigado, caro professor Otávio. Saúdo a todos os que nos assistem e agradeço o convite e a agradável oportunidade de compartilhar essa edição da TV Conjur, dedicada ao direito internacional, com a ministra Elizabeth Rocha e aos distintos colegas Zé Augusto Fontoura Costa e Valério Mazzuoli. Pois bem, o Tratado de Assunção, de março de 91, ele não menciona especificamente a questão da saúde em seus artigos. Todavia, há várias instâncias institucionais dedicadas às discussões do tema da saúde no nosso bloco sul-americano. Uma delas é o subgrupo de trabalho SGT-11 Saúde, criado ainda em 96 e dedicado à harmonização, ao desenho de estándares, de padrões técnicos, de requisitos comuns, da fixação de procedimentos harmônicos para assegurar o direito à saúde da população dos países da região. Outra instância institucional do Mercosul, que tem um papel relevante, é a reunião dos ministros de saúde do bloco, criada em 1995, subordinada ao Conselho Mercado Comum. O SGT-11, Saúde, é subordinada ao Grupo Mercado Comum, a reunião de ministros da Saúde, ao Conselho Mercado Comum. Pois bem,
Há ainda outras instâncias dedicadas à questão da saúde dentro do bloco? Há uma comissão de saúde no Parlamento do Mercosul, há o Instituto Social do Mercosul, há o Instituto de Políticas Públicas e Direitos Humanos do Mercosul. Portanto, essa problemática do tema da saúde, a problemática sanitária, ela, apesar de não haver uma específica referência no Tratado de Assunção, ela já é bastante antiga no bloco. Bom, o mote da saúde, ele, como eu disse, embora não exista o direito não previsto no direito originário do bloco, já deu origem a diversas normas do direito derivado da integração. Esse conjunto de normas fez com que o Mercosul produzisse uma resposta, de certa forma, rápida, veloz, desde as primeiras manifestações da pandemia. Como mencionou já aqui bem a ministra e o professor Valério também, uma certa pneumonia de causas desconhecidas foi pela primeira vez reportada pelo escritório da OMS na China em 31 de dezembro de 2019. Em 19 de fevereiro, houve uma reunião extraordinária de ministros da saúde do Mercosul em Assunção que definiu algumas estratégias preliminares para responder à ameaça global causada pelo coronavírus. Nessa ocasião, também foram discutidas ações de combate à dengue e ao sarampo. Isso é interessante, professor Otávio, porque havia naquela altura uma preocupação simultânea, não só com a chegada do coronavírus, mas com essas outras epidemias da dengue e do sarampo, que constantemente assolam o Cone Sul e a América Latina naquela altura do ano. Pois bem, foram adotadas algumas estratégias. O primeiro caso, se não me falha a memória, o primeiro caso oficial de Covid-19 detectado no Brasil foi em 23 de fevereiro. Cerca de um mês depois, em 18 de março, por meio de uma reunião virtual convocada pelo Paraguai, que ocupa atualmente a presidência semestral do Mercosul, os quatro chefes de Estado do bloco tomaram algumas medidas emergenciais destinadas a frear o avanço do coronavírus na região. Entre elas, facilitar a repatriação dos cidadãos em risco, favorecer o transporte regional de bens e serviços, favorecer o transporte de insumos médicos, por exemplo, promover a comunicação permanente entre as autoridades de saúde do bloco, e convocar os organismos multilaterais de crédito, e em particular o Banco Interamericano de Desenvolvimento, o BID, e o Banco de Desenvolvimento da América Latina, CAF, para discutir medidas econômicas de apoio regional. Desde logo, isso ficou acertado naquela reunião, naquela cúpula presidencial. No início de abril, o Mercosul aprovou ainda um fundo de emergência de US$16 milhões, destinado ao combate do Covid-19. Esses recursos reforçam um projeto plurinacional chamado Investigação, Educação e Biotecnologia Aplicada à Saúde, que desde 2011 já existe no âmbito do Fundo para a Convergência Estrutural do Mercosul, o FOSEM. Trata-se de um grande projeto de investimento em saúde pública, que, na verdade, trabalha com uma rede de instituições de grande prestígio em investigação científica de saúde pública dos quatro estados parceiros, como, por exemplo, a Fiocruz, aqui no Brasil, e Congêneres, na Argentina, no Paraguai e no Uruguai. Sob a presidência rotativa pro tempore do Paraguai, o Mercosul tem, portanto, procurado reforçar o seu papel de instância de diálogo e cooperação regional, adotando estratégias e ferramentas colaborativas de prevenção, contenção e mitigação da pandemia em distintos vetores de ação. O bloco tem uma instância frequente para discussão e coordenação de medidas e para troca de informação. O bloco tem sido essa instância frequente.
e já abrigou reuniões de chefe de Estado, reuniões de ministros da Saúde, reuniões setoriais da Comissão de Saúde do Mercosul, reuniões da própria mesa diretora do Parlamento do Mercosul, sessões virtuais do Tribunal Permanente de Revisão do Mercosul, Tribunal de Assunção, além de reuniões e consultas públicas setoriais, como a questão importantíssima da violência de gênero, que aumentou demais durante essa época de isolamento social. Isso é interessante notar que a governança do bloco, a estrutura de governança do bloco, foi rapidamente flexibilizada para adaptar-se às limitações da pandemia. Através de uma decisão, a decisão 2 de 2020, de 5 de maio, autorizou-se reuniões online em todos os órgãos decisórios do Mercosul. Isso não é pouco, pode parecer uma coisa menor, mas não é pouco. A própria Comissão de Direito Internacional da ONU deixou de realizar a sua tradicional sessão trabalho de maio de Genebra esse ano, porque não conseguiu implementar a flexibilização dos seus trabalhos para a via online, por exemplo. A International Law Association, a tradicional associação de direito internacional, com seus 150 anos de história, realizou apenas o seu primeiro conselho executivo virtual há cerca de 20 dias. Portanto, o Mercosul, esse jovem de 29 anos, ano que vem nós completamos 30 anos de Mercosul, estamos também já adaptados a essa mobilidade que a pandemia nos obriga. Pois bem, até então tudo era presencial e essa mobilidade garantida pelo Mercosul foi alvo, tem sido alvo de elogio, né, de vários colegas com quem eu tenho discutido ultimamente em outras instâncias, outros eventos, outras reuniões internacionais. Isso mostra que o bloco, apesar dos seus parceiros, dos seus Estados-membros serem atingidos de modo diferenciado pela pandemia, apesar dessa simultaneidade dos efeitos, os países membros do bloco continuam solidários, trocando informações, continuam interagindo e cooperando na medida do possível. Muito bem, professor Marcílio. Muito obrigado. Agora voltamos ao professor Valério Mazzoli, começando a segunda rodada do nosso programa. Professor Valério, 1648, a célebre Paz da Westfália, que na verdade corresponde a um conjunto de tratados, sendo deles os mais famosos o de Münster, que reuniu os católicos, e Osnabrück, que reuniu os protestantes. Há uma espécie de frase que é comum para os internacionalistas, que é a ideia de que vivemos um mundo westfaliano, um direito internacional que nasce da Paz de Westfália. Esse modelo westfaliano hoje, ele é compatível com as necessidades que as nações possuem para a solução de crises como esta, uma crise tão grave comparada em sua extensão econômica ao que aconteceu em 1929 com a quebra da Bolsa de Valores de Nova York? Precisaríamos de outras armas, de outros mecanismos para resolver esses desafios no âmbito do direito internacional? Antes da sua resposta, quero cumprimentar há uma quantidade enorme de seus alunos aqui da Universidade Federal de Mato Grosso, a Maria Lúcia Rolim, várias, a Meire Marques, cumprimentando, a professora Vera Viegas Liquidato, de São Paulo, também está nos assistindo, o professor Gustavo Mônaco, da Universidade de São Paulo. Então, temos uma assistência muito qualificada. Professor Valério, a palavra é sua. Excelente, excelente colocação, professor Otávio, e que nos permite evoluir e nos permite responder olhando o direito internacional sob duas lentes, né? O direito internacional westfaliano, Westfália ajudou muito o direito internacional, ajudou a fazer evoluir o direito internacional, ajudou a fazer evoluir as instituições do direito internacional,
a Guerra dos 30 Anos representou, na verdade, a gênese, essa semente de criação de um ius gentium, né, que pudesse fazer dialogar os Estados e na criação e no intento de criação de normas comuns para a paz e para a segurança das relações internacionais. Ocorre que, na pós-modernidade, nós não podemos mais combater os nossos inimigos, e aí está a Covid-19, que é um inimigo oculto, com um arsenal da época das caravelas. Essa é a grande questão. Westfália teve o seu grande papel, mas Westfália não se adaptou ao novo momento. Porque o direito internacional clássico westfaliano também é prepotente. É prepotente. Se pegarmos como exemplo o artigo 27 da Convenção de Viena sobre o Direito dos Tratados, uma parte, um Estado parte, não pode invocar a disposição do seu direito interno como pretexto para descumprir uma norma internacional. Por que que não pode, se o direito interno pode ser melhor? Por que que não pode, se o direito interno pode ser axiologicamente, valorativamente mais pesado? Por que que não pode, se o direito interno, que estabelece estándares regionais, eventualmente superam os estándares globais em muitos casos que nós conhecemos? Há que se lembrar que o direito internacional é sempre o mínimo. O direito internacional coloca a plataforma emancipatória do nosso tempo. Quando se diz algo é protegido por uma norma internacional, é para saber, algo é protegido por uma norma mínima. O direito internacional quer dizer assim, os Estados têm que ter essa norma como mínimo numa plataforma de emancipação. Se no âmbito da sua soberania você protege mais, é essa tônica que prevalece. E essa tônica que veio pós-Segunda Guerra Mundial, com os tratados de direitos humanos e com essa avalanche de normas a partir tanto da Declaração Universal de Direitos Humanos, depois com o start da Convenção do Genocídio, Convenção contra o Racismo, pessoas com deficiência, minorias, grupos vulneráveis, etc., que vão num diálogo muito profícuo e a criação também de cortes regionais, Europa, década de 50, década de 60, sistema interamericano e década de 80 na África, os nossos três sistemas que existem são sistemas, porque há tribunais para resolver as suas respectivas contendas no que tange a direitos humanos, isso mostrou que Westfália hoje não tem mais as suas bases justificadoras. E a Covid-19 colocou, sem sombra de dúvida, colocou a globalização de joelhos. Os Estados não conseguem mais lidar com assuntos como esse, de uma pandemia transnacional, um assunto sanitário global, com exércitos, com fechamento de fronteiras, com regulamento de passaportes, ou seja, os passaportes, os exércitos, as seguranças, não valem mais nada quando se tem um inimigo que se espalha pelo ar. E o direito internacional tem que estar com os olhos voltados a essa segunda lente que eu estou começando a desenvolver agora e me parece que nós vamos ter que ter em mente um novo conceito de patrimônio comum da humanidade. É certo, né, que o direito internacional do meio ambiente e a questão de saúde também é uma questão ambiental, lato sensu, não há dúvida, mas sempre se discutiu muito o que é um patrimônio comum da humanidade, o que é esse patrimônio, o que a humanidade tem de comum patrimonialmente. E agora a pandemia da Covid-19 nos mostrou que nós temos um patrimônio comum a zelar para o nosso futuro. Ou seja, os seres humanos necessitam de um dialogismo que só o direito internacional pode resolver e indicar aos direitos internos o caminho a seguir. Eu escrevi dias atrás, na Conjur, um estudo que está sendo publicado na Itália também, com o juiz federal Hugo Frazão, falando sobre esse novo modelo de federalismo, esse federalismo cooperativo, que a Itália, apesar de não ser um modelo, não é formalmente federal, mas ela está tendo que ter cooperação entre as regiões, as províncias e o governo central para combater essa pandemia. E esse tipo de cooperação, esse tipo de diálogo, esse tipo de interação é tudo aquilo que o direito internacional contemporâneo deseja, porque não invoca as normas internacionais, não se invocam as normas internacionais quando o direito interno pode resolver o problema. O direito internacional é sempre subsidiário, ele é sempre secundário. A resposta primária tem que ficar para o Estado. Por isso que os controles, o controle de convencionalidade em geral, é sempre primariamente do Estado, nunca é de uma organização, de um tribunal internacional. Quando o direito internacional protege determinado tema, ele protege, como eu disse, como mínimo.
Isso é o mínimo. E às vezes nós ficamos espantados, porque, olha, o direito internacional está protegendo, nós temos que ficar tristes, porque aquilo nós não estamos conseguindo chegar ao mínimo civilizatório, ao mínimo emancipatório. Então, eu creio que nós vamos aprender várias lições dessa crise e que Westphalia será lembrado como um paradigma importante para que o direito internacional chegasse à sua adolescência, mas agora na vida adulta há contas para se pagar no final do mês e há mais responsabilidades. E esse direito internacional pós-moderno, que colocou a globalização de joelhos, ele só vai poder resolver os problemas da humanidade à base da cooperação, uma cooperação dialógica, uma cooperação num diálogo franco, numa cooperação aberta, e que se espera que países como o Brasil não deem esse péssimo exemplo de descumprimento de normas internacionais por atos do Poder Executivo, que o Brasil seja um país cooperativo e se integre ao direito internacional para que nós consigamos, dessa maneira, salvar esse patrimônio, me parece que já está muito claro o conceito desse patrimônio comum da humanidade, que é a saúde humana e que vai zelar pelo meu, pelo seu, pelo nosso futuro comum. Muito bem, professor Valério. Lembro aqui da nossa discussão na UFMT sobre... Eu tive a oportunidade de apresentar a minha tese de livre docência e nós... Fico muito feliz de ouvi-lo falando sobre esse caráter de uma certa residualidade e do papel do direito interno como fonte primária da solução dos conflitos. O nosso juiz federal, Hugo Frazão, também nos acompanha e cumprimenta a sua fala. Professor Marcílio Toscano Franca Filho, os alunos da Universidade Federal da Paraíba estão reclamando que querem ser mencionados aqui, que estão também a lhe acompanhar e a prestigiar a sua fala. Agora, professor Marcílio, diante da realidade atual, os objetivos do Mercosul permanecem intactos? Será esta crise a que vai deflagrar uma crise existencial no Mercosul, que há muito tempo vem sendo decantada quanto a uma espécie de... não um fracasso, mas uma debilidade do Mercosul quanto aos propósitos que, desde os primeiros momentos daquelas reuniões entre o presidente José Sarney e o presidente Alfonsín da Argentina, marcaram o nascimento dessa grande iniciativa que, até hoje, diminuiu e serve para diminuir as tensões regionais no Cone Sul? A palavra é sua, professor Marcílio. Professor Otávio, muito obrigado pela palavra e pela referência aos meus queridos alunos da Federal da Paraíba. Pois bem, eu acho que os fins do Mercosul, eles são atingidos de maneira assimétrica pela pandemia. O Tratado de Assunção, especificamente, ele menciona quatro grandes objetivos do Mercosul: a livre circulação de bens, serviços e fatores produtivos, a tarifa externa comum conjugada com política comercial comum, coordenação de políticas macroeconômicas e setoriais e harmonização de legislações. Esses objetivos, esses quatro objetivos, como eu disse, são afetados de maneira assimétrica pela pandemia. Há objetivos cuja concretização torna-se, obviamente, mais difícil, como, por exemplo, a eliminação das barreiras sanitárias intrabloco, a livre circulação de mercadorias, às vezes, fica, de fato, comprometida. Há, contudo, metas que se aceleram, se intensificam e se fortalecem em razão da doença, da pandemia, como é o caso da harmonização de políticas setoriais de saúde, por exemplo, os controles sanitários, a troca de informações. Portanto, essa assimetria no que toca aos objetivos. No plano geral, eu antevejo que isso pode afetar o Mercosul de maneira bastante positiva. Esse pessimismo não me atinge, ao contrário, eu acho que as apostas para superarmos com êxito os malefícios econômicos, sociais da pandemia passam também pelo reforço da integração. Como mencionou o professor Valério, de fato, combater o vírus, esse inimigo invisível, é muito mais difícil, de fato, do que combater os exércitos westfalianos identificados nos seus uniformes, etc. Lhe digo isso por uma experiência pessoal.
há cerca de 10, 11 anos atrás, eu servia como funcionário da ONU e tive que ser evacuado de emergência de uma missão no Timor, onde houve um princípio de uma rebelião civil, um princípio de convulsão social. Foi muito mais fácil escapar do Timor no meio com o comboio da ONU e tal, naquela época, do que escapar da Itália há poucas semanas atrás, porque nós não víamos onde estava o inimigo, como combater aquilo. Era muito mais inseguro, era mais difícil. Toda essa nova... esse inimigo oculto e invisível, ele há de perdurar durante muito tempo em nossas relações pessoais, acadêmicas, comerciais. É interessante também perceber que essa dificuldade ela vai afrontar diversos campos do direito internacional. Temos aqui mencionado o direito do comércio internacional, os direitos humanos, mas há ainda uma pleia de questões do direito internacional que permanecem também tocadas pelo tema do coronavírus, como o direito do patrimônio cultural, o tráfico internacional de obra de arte, etc., etc. Muito bem, professor Marcílio. Eu agora convido o professor Zé Augusto Fontoura Costa para tratar de um tema que, se, de algum modo, conecta com as falas anteriores. E aí vamos tratar da circulação internacional. É possível, professor Zé Augusto, que o visto prévio seja revogado, considerando a superveniência da pandemia? E não posso deixar de mencionar, professor Zé Augusto, o comentário aqui do Celso Henrique, que nos acompanha, dizendo que a USP também está presente para prestigiá-lo na sua fala. Muito bem, professor Otávio. Prazer, mais uma vez, falar no Saída de Emergência, mas cumprimentar os alunos não só de São Paulo, mas também aqueles do Mato Grosso, da Paraíba e dos outros 24 estados brasileiros que certamente estão nos prestigiando nesse momento. Particularmente, queria mandar um abraço para o professor Mônaco, que nos dá a honra aqui, nosso titular de Direito Internacional Privado, prestigiando aqui o nosso programa. Eu pedi para falar desse assunto, professor Otávio, porque nas últimas semanas, com os Estados Unidos dizendo que ia proibir a entrada dos brasileiros, várias pessoas, obviamente não advogados internacionalistas, mas várias pessoas me perguntavam: ah, eu tenho visto americano, eu posso entrar? Eu ia dizer, bem, esse visto que você tem no passaporte, né, o visto prévio americano, como qualquer outro visto prévio, ele não lhe dá nenhum direito de ingressar no país. Na verdade, ele é mais uma condição que deve ser preenchida, sem a qual vai ser negado o ingresso. Mas mesmo quem tem vistos especiais de trabalho, de estudo, etc., não tem garantido o ingresso, e uma vez que tenha ingressado, não tem garantida a continuidade da autorização da sua permanência, mesmo por aquele prazo lançado no passaporte, né? A permanência ela pode ser sustada a qualquer momento. Isso porque, internacionalmente, não existe nenhum dever de um Estado soberano aceitar no seu território a presença de qualquer estrangeiro. É óbvio que existem regras internas e regras internacionais que suavizam essa situação. Mas o direito internacional, nem no caso mais extremo, que é o caso do eventual ingresso de refugiados, não garante o ingresso do refugiado. O refugiado, o que ele tem? Ele tem o direito a não ser retornado. Ele tem o direito a não ser expatriado. Ele tem o direito a ter condições mínimas para uma sobrevivência digna no estado ao qual no qual ele está presente. Mas nenhum estado tem o dever de fazer o refugiado ingressar no seu território. Uma vez que a pessoa ingressa no seu território, ainda que de uma maneira não oficial, ele passa a ter
essa circunstância do recurso. Então, o que dizer de uma situação muito menos grave, de uma situação muito menos vulnerável de uma pessoa que viaja a trabalho, a negócio, a turismo, ou ao que quer que seja, para um país estrangeiro. Assim como nenhum estrangeiro tem o seu ingresso garantido no território brasileiro, e nenhum estrangeiro tem a sua permanência garantida aqui. Até mesmo a relação de residência permanente, ela pode eventualmente ser revogada. Claro que isso tem um procedimento, claro que isso não acontece de uma maneira tão dependente unicamente da sanção administrativa, como é no caso dos vistos que não geram a permanência. Mas tudo isso deve ser levado em conta. Até mesmo as questões de unificação, união da família, se é um estrangeiro que está viajando, esse estrangeiro pode ter a sua entrada negada, mesmo membro de uma família que é uma família que vive naquele país. São situações graves, são situações complicadas. Em um momento de pandemia, o fechamento para o ingresso de estrangeiro pode acontecer a qualquer momento. O fato de você estar no voo quando esse ingresso foi fechado não garante a sua entrada, ao contrário da situação do nacional. O nacional do país, ele sempre tem a sua entrada garantida. O retorno do nacional ao seu país, isso nunca pode ser negado pelo país de origem. Eu posso até, eventualmente, e isso pode ser uma atitude muito correta, levar as pessoas para um lugar de quarentena, para um lugar de isolamento, como foi o caso daqueles brasileiros que estavam em Wuhan e que foram trazidos de volta ao Brasil, passaram por um período de quarentena. Isso é absolutamente natural, absolutamente normal, mas o nacional ele nunca pode ter o seu ingresso, o seu retorno ao país negado, mas isso pelo próprio direito internacional. Entretanto, o ingresso do estrangeiro este nunca, nunca, nunca é garantido. Até o momento em que o ingresso é realizado, o estrangeiro não tem nenhum direito subjetivo a entrar no outro país. Assim como o país de origem do estrangeiro não tem nenhum direito à aceitação do seu estrangeiro, do seu nacional naquele país. É óbvio também que no campo diplomático isso tem alguns outros ajustes. Não vou tratar disso aqui, mas não é evidentemente isso da situação, essa situação que nós estamos falando. Mas assim, se você tem um passaporte com visto americano, visto canadense, visto japonês, fique sabendo que o seu ingresso pode ser negado na entrada na fronteira, tá? Bem como o seu trânsito, se você está indo do Brasil para o Japão via Estados Unidos, mesmo no seu trânsito, o seu ingresso pode ser negado, o seu trânsito pode ser negado. Então é preciso tomar muito cuidado e observar atentamente essas proibições. Infelizmente, isto parece não só uma herança westfaliana, mas um sinal de um mundo que se balcaniza, mas é bom que seja assim. Os Estados certamente não têm nenhuma tendência nos próximos anos abrir mão do seu integral poder de negar a entrada a quem ele bem entender, embora não possa negar o seu nacional. Era isso, professor. Obrigado, professor Zé Augusto. Me conectado com a sua abordagem, eu gostaria de ouvir a nossa querida ministra Elizabeth Rocha na última fala do segundo bloco, sobre um tema que é também fronteira com direito constitucional. A hipótese da flexibilização, ministra, de direitos fundamentais dos súditos de estados nacionais, especificamente em relação a um tema que já foi, de certo modo, bastante abordado anteriormente, a liberdade locomotiva, mas a questão das limitações de consumo em época de quarentena, de lockdown. Como o direito internacional privado pode oferecer respostas para este problema? Caríssima ministra. Muito obrigada, professor Otávio. Peço desculpas aos nossos espectadores pelas minhas confusões aqui informáticas, né? A pós-modernidade às vezes me confunde um pouco, mas o fato é que a Organização Pan-Americana de Saúde, que é um braço da OMS, ela declarou recentemente que a Sul-América agora é o centro de epidêmicos, né, da Covid-19. E com isso, lamentavelmente, a região assumiu o lugar que até então pertencia à China e um pouco depois à Europa, né, e aos Estados Unidos. Bom, o Brasil hoje, ele
tem um papel, lamentavelmente também destacado, com relação à questão do tratamento do surto epidêmico. Né? E por isso é tão importante, como o professor Marcílio colocou, essas políticas integrativas mercosulistas, para que a região possa adotar políticas sanitárias comuns, a fim de que combatemos todos juntos, dentro do bloco, esse mal invisível que assola a humanidade. Não é? Porque, afinal de contas, as relações são muito mais, as relações internacionais são muito mais amplas e visam muito mais os aspectos humanitários do que a economia propriamente dita. O lockdown e as medidas de restrição e as quarentenas que foram impostas pela OMS, como estabelecimento de fechamentos de estabelecimentos, o fechamento de estabelecimentos comerciais, melhor dizendo, escolares, industriais, etc., causam prejuízos imensos à economia e efetivamente resvalam em garantias que foram fundamentalizadas na nossa carta política. Mas o fato é que quando os governos, no caso estaduais e municipais, determinam e promovem essas medidas de isolamento, eles buscam justamente preservar a vida de um número considerável de pessoas que poderiam ser contaminadas face ao alto contágio da Covid-19. Não é? E aí entra o papel do Estado, professor Otávio, para amparar os hipossuficientes. Nesse sentido, eu entendo que as restrições, nomeadamente a liberdade de locomoção, que é a mais atingida, elas têm que ser flexibilizadas, estão sendo flexibilizadas em nome de um bem maior, que é a vida humana. E o Supremo já assentou, inclusive, que os direitos fundamentais não são absolutos, eles se relativizam na medida das necessidades que os estados apresentam. E, para isso, nós temos uma série de estado e sítio, né, que justamente obstrui, né, que coarta essas garantias tão relevantes, mas que, em momentos de crise, necessitam, periodicamente, pontualmente, serem limitadas pelo poder do Estado. A emergência da Covid-19, ela é, né, diante do direito internacional e diante do direito constitucional, ela é uma premência. E, por isso, ela autoriza, sem dúvida alguma, a flexibilização dos direitos e das liberdades pessoais dos cidadãos, não é? E os direitos políticos, nesse caso, não, mas, enfim, os direitos, os bens jurídicos que a Constituição promove, eles ficam temporariamente suspensos para garantir a vida das pessoas. E, na mesma esteira, o direito internacional dos direitos humanos autoriza que os estados possam suspender esses direitos em casos emergenciais, excepcionando, por óbvio, a vida das pessoas. Então, teoricamente, há uma justificação, né, para que a restrição dos direitos e das garantias fundamentais das pessoas e do coletivo, né, sejam privadas em nome de uma extrema vigilância por parte da sociedade civil e das instituições democráticas, visando o Estado um bem maior. Né? Essas medidas de isolamento social, que são prolongadas, claro que levam a novas ameaças. Daí a necessidade das instituições estarem atentas, da sociedade civil estar atenta, né, do regime democrático estar atenta, porque pode exigir outras respostas, como, por exemplo, o Estado se tornar responsável pela subsistência dos seus cidadãos. Existem tratados e pactos que garantem isso. E nesse sentido, professor Otávio, eu acho que o que fica de toda essa lição, o que fica de todo esse horror humanitário que nós estamos vivendo, é que os indivíduos, independentemente da nacionalidade, eles clamam por um passo certo contra esse invisível. E para que a nossa tragédia, para que essa tragédia não se converta em farsa, há que se prestigiar, sim, o direito ao saber qualificado, que é um fruto da cognição e da pesquisa, sob pena de responsabilidade daqueles que, por ações ou omissões, não prestigiam a ciência. E é isso que eu tenho a dizer. Acho que, nesse caso, não há realmente nenhuma violação a direitos fundamentalizados e acho que são essas as medidas que a OMS recomenda, que o Brasil aderiu aos tratados e que nós temos que implementar no Brasil e como o mundo todo fez. Muito bem, ministra.
Encerramos o nosso programa. Eu agora vou passar para uma despedida de cada um dos convidados, agradecendo novamente pela disposição em nos ajudar aqui na TV Conjur, dizendo que, apesar de ser um programa de direito internacional, ele está sendo marcado por uma presença significativa de pessoas de todos os rincões do Brasil, Marabá, Sul do Pará, Curitiba, Natal, Salvador, todos aqui se manifestando, e agradeço profundamente a atenção. Professor Macírio, suas palavras de despedida. Professor Otávio, as minhas palavras de despedida são, em primeiro lugar, reafirmar o meu voto de esperança e otimismo na integração regional. Eu acho que distanciamento social, isolamento, e agora, para usar uma palavra da moda, low contact economy, economia de baixo contato, só são eficazes para indivíduos, nunca para estados. Portanto, fortalecer e aprofundar as iniciativas, quer de integração regional, as iniciativas de integração transregional, os fóruns multilaterais também, como a ONU, são iniciativas importantíssimas. Só uma última observação. Há hoje uma questão, tanto nossa, dos internacionalistas, como dos nossos colegas constitucionalistas. Qual é a melhor resposta? Local, regional ou global? A federação, o Estado unitário, a ONU, o Mercosul? A resposta, eu acho que é sempre a resposta multinível, nunca a resposta autoritária, a resposta pouco transparente, a resposta individual. A resposta multinível, e é com esse voto de esperança no multinível, professor Otávio, que eu agradeço o seu gentil convite e aos colegas pela oportunidade de ter esse debate rico, que eu tanto aprendi agora pela manhã. Encerrando esse riquíssimo debate, professor Zé Augusto, para a sua despedida. Muito obrigado, Otávio. Para mim, um imenso prazer estar aqui consigo, com a ministra Elizabeth, professor Valério, professor Macílio, professores de quem eu gosto muito e que não encontro há muito tempo, mas isso são fatos da vida. Elizabeth, que conheci hoje, espero encontrar com maior frequência no futuro. Aos colegas que nos assistem, um grande abraço a todas e a todos, mas espero ter sido de alguma forma útil para as reflexões de vocês. Obrigado, Zé Augusto. Muito útil e muito importante sua contribuição. Valério Mazzuoli, sua despedida. Meu caro professor Otávio, caros colegas, cara ministra Elizabeth, caríssimo Marcílio Franca, caríssimo José Augusto, caríssimos telespectadores, nossos alunos da Universidade Federal, nossos alunos das demais universidades aqui presentes, da Universidade de São Paulo, da Universidade Federal Paraíba, da Universidade Brasília e de todo o Brasil que estão aqui nos assistindo. Queria agradecer imensamente essa oportunidade de estar aqui debatendo esses temas tão caros e dizer que essa iniciativa da TV Conjur é muito profícua. Esse momento nosso de isolamento, esse momento de pandemia, nos mostrou outra coisa também, a não ser, para além do estudo das nossas áreas de interesse, no nosso caso aqui o direito internacional, nos mostrou também que nós podemos estar próximos mesmo à distância. Então, muito feliz de estar aqui com vocês, os alunos e os ouvintes que quiserem ter um contato maior comigo, eu estou no Twitter, no Instagram, será um prazer recebê-los. E dizer a você, meu querido amigo Otávio, parabéns por essa condução brilhante, como sempre, com mão de mestre e dando aí esse show para todos nós. Um forte abraço, que Deus abençoe a todos. Obrigado, Valério. Honra nossa. Muito obrigado pela sua exposição. Professora e ministra Elizabeth Rocha, querida amiga, suas palavras finais. Também eu, professor Otávio, só tenho a agradecer o convite da TV Conjur, o seu convite, não é? E cumprimentar todos esses valorosos e brilhantes professores, incluindo o senhor, professor, por essa manhã tão profícua, não é? Onde nós podemos debater questões tão perto de nós, apesar de ser do direito internacional. Não é? Eu agradeço a todos e desejo aqui, deixo o meu abraço de paz, desejando saúde e uma breve e rápida recuperação para a humanidade desse vírus letal.
Obrigado, ministra. Como é tradição, sempre encerro o nosso programa com uma citação de obra literária, jurídica ou não jurídica. Eu pensei em terminar com Hugo Grotius, o Hugo de Groot, sobre o Tratado da Guerra e da Paz, em homenagem aos westfalianos aqui presentes. Mas não, eu vou terminar o nosso programa com Ulrich Beck, o célebre sociólogo da sociedade de risco, porque esta pandemia parece que reaviva as proféticas palavras de Beck dos anos 80 sobre o impacto do desastre de Chernobyl, que não conheceu fronteiras e contaminou boa parte da Europa, sem falar no território da Ucrânia. Disse Beck em seu livro de 1986: ao mesmo tempo, os riscos produzem novos desníveis internacionais. De um lado, entre o terceiro mundo e os países industriais, de outro lado, entre os próprios países industriais. Eles esquivam-se à estrutura de competências do Estado nacional. Diante da universalidade e da supranacionalidade do fluxo de poluentes, a vida da folha de grama na floresta bávara passa a depender da assinatura e implementação dos acordos internacionais. Por isso que nós hoje debatemos o direito internacional em tempos de pandemia. Até a próxima semana. O Saída de Emergência continua em horário especial, semana próxima, na quarta-feira, 15 horas, com o ministro Néstor Cordeiro, do STJ, a professora titular de Direito Penal da Universidade de São Paulo, a Ana Elisa Liberatore Bechara, e outros convidados para tratar do direito penal em tempos de pandemia. Em nome da TV Conjur, da revista eletrônica Consultor Jurídico, da Rede de Direito Civil Contemporâneo, que convida a que todos conheçam suas páginas nas redes sociais, agradeço imensamente por esta agradável manhã, tratando de temas tão especiais. Obrigado e uma boa tarde.